vem aquilo, sério. Mostra aqui uma passaroca, meu, venham comer a passaroca! Para, para! Desta passaroca! E agora vai passar por cima de Pleasant Park? Yeah. Ai! Shut the fuck up! Calma, calma. Não matem. Ai, não se matem, cuidado, meu. Look at this dude. Agora já temos o servidor oficial da palhaçada. E aí, sou isso. Bruh.